Em Taguatinga, um homem passou 24 horas em um motel, sabe-se lá fazendo o quê, porque esse tempo todo, né? E não quis pagar uma conta no valor de R$ 450 desse tempo que ele ficou lá. Aí ficou uma discussão entre o funcionário do motel e esse homem, e a polícia foi chamada. Todos foram para a delegacia e, por fim, ele resolveu pagar. Precisava disso tudo? Pois é, no ano passado, o DF registrou uma média mensal de 1.500 ocorrências de estelionato. Muitos casos envolveram fraudes de documentos e só foram desvendados graças a uma técnica de nome difícil, a perícia documentoscópica. Tá vendo como é que é difícil? A repórter Evelyn Araújo teve acesso ao laboratório onde essa técnica é usada e mostra pra gente como funciona o processo. Quem olha assim, rapidinho, acha que esse é um simples contrato de compra e venda de um carro. Mas, ao analisar todos os documentos usados para fechar o negócio, a verdade vem à tona. O documento de transferência do veículo havia sido preenchido com uma caneta falsa. A tinta pode ser apagada. Com isso, o vendedor repassava o veículo para vários compradores diferentes. No último golpe, faturou quase R$ 20 mil. Um dos exames que permitiu desvendar a fraude foi este aqui, a análise do carimbo de autenticação do cartório. Por meio do microscópio, os peritos descobriram que a impressão foi feita com jato de tinta, comum naquelas impressoras que a gente tem em casa, muito diferente do que é feito no registro de notas. Toda essa investigação foi feita pelo Laboratório de Perícia Documentoscópica da Polícia Civil. O nome parece difícil, mas nada mais é do que analisar a validade de documentos e assinaturas em situações suspeitas de crime. Vai investigar para ver o que pode ter, né, dentro desses documentos, né, buscar essa autenticidade ou falsidade desses documentos por meio das metodologias aqui dentro da sessão e dos equipamentos que a gente tem aqui, que nos leva a identificar esses vestígios. A Polícia Civil do DF é uma das mais bem equipadas do Brasil quando o assunto é periciar documentos. Tá vendo este papel todo riscado? Com uma simples máquina, é possível ver que o texto foi rasurado pelos bandidos. Neste outro, o texto foi apagado do papel, mas ao escanear, dá para identificar o que estava escrito. Não tem jeito de enganar a polícia, não. Até porque a fraude em documentos é muitas vezes a porta de entrada para ocultar outros crimes. Constrói todo um rol de documentos falsos e ali ela inicia seu trabalho, né, em cima desses documentos, se passando por uma outra pessoa, né, se escondendo por trás desse outro nome, dessa outra identidade, para cometer diversos crimes, que vai até de um estelionato ou outros, né, que ela tenha cometido até crimes contra a vida e queira se esconder desse crime, se passando por outra pessoa.